Calma. O que houve? Pegou Nanda. Uma pessoa pegou Nanda. Parecia ser peludo ou era peludo? Mãe, eu tô achando que era aquela pessoa que invadiu a casa. Ô, oh, cara, de novo, cara! O quê? Quando? Mas foi o que agora? Aqui na frente? Luísa, tu tá mentindo, Luísa? Não tô, mãe. É sério, é verdade. Eu acho que Nanda se escondeu e vocês estão de brincadeira. Não, mãe, viu uma pessoa peluda, parecia um urso, pra mãe. Onde? Pra onde? Foi aonde? Correu pra lá. Pra onde? Pra lá, eu tava jogando bola aqui. Olha a bola aqui. Sim, mas foi pra onde, minha filha? Não sei. Correu pra cá. Foi pra lá. Pra lá onde, Luiz? Foi andou. O cara andou. Não sei quem é, um urso. Correu pra cá, mãe. Fala a verdade. Sim, mas foi pra onde, tá? Tu não viu, não? Pode foi, não. Só pra eu não consegui chegar, eu tava correndo atrás. Peraí. Foi mais rápido que eu. Bora ver a câmera ali, peraí. Mãe, é sério, mãe, eu tô falando a verdade, eu tava jogando bola com Nanda. Sei não, Luísa, eu tô achando que isso é mentira. É mentira, como é que eu estaria no desespero todo? E Fernanda, mãe, é sério, mãe, eu não tô brincando não. Uma pessoa peluda, Luísa. Uma pessoa peluda, parece um urso. Peraí. Um urso? É um urso mesmo, peraí. Olha isso, mãe. Cadê? Mostra aí a câmera. Céu, Marina. Bora, é um urso, Rodrigo. Bora correr pra lá. Eu vou atrás dela. Peraí. Eu falei a verdade, vocês não acreditaram. Então vamos fazer o seguinte, Luísa e Rodrigo. Vamos se dividir pra poder tentar achar ela. Você vai por ali e eu e Luísa vai por aqui pra procurar. Fazer o contrário, Rodrigo? Por quê? Pai, você é o parte da casa, não. Você vai por lá. É mais seguro, pô. Mas não vem porque é cagão. É seguro, Rodrigo. Eu vou pra cá e vocês vão pra lá. Tu tá com medo, Rodrigo? Você vai colocar a gente no caminho que ele foi? Não, vamos. Vocês vão pra aqui, vai. Ximaria, bora, Lu. Vamos, Lu. É verdade, vamos. Vamos, Lu, lá vai ele, frouxo. Corre aqui. Onde é que aquele urso levou ela? É um urso, sei lá. Parece um urso. Gente, aqui tem uma piscina aqui. Vamos ver. Meu Deus do céu, Luísa. Mãe, esse urso tá muito esquisito. Luísa, eu vi um negócio marrom correndo por ali. Um negócio marrom? Bora. Foi. Vamos. Corre. Vamos, Luísa. Corre. Vai lá pro outro lado, Luísa. Eu vi indo como se fosse pro lado ali do parque. Um negócio marrom. Vamos. Tô começando a achar que o negócio é sério. É mesmo, é? Vamos ver se tá aqui, ó. Não tá. Pra cá acho que não foram, porque tá. Tem muita gente aqui. Ô mãe, eu acho que. Moço, o senhor viu uma criancinha. É baixinha. Ela tá com a blusa como se fosse cor verde passando por aqui. Não. Não. Ah, não, mãe. Obrigada. Mãe, é sério, mãe. Mãe, peraí. Só se ensinar. Aqui tá nas costas do carro. Será que saiu daqui com ela? Ih, rapaz. Olha aqui, gente. Aqui já é a parte do carro. De carro. Eu não sei, Luiz. Eu sei que eu vou. Mãe, é melhor a gente perguntar na portaria. Se viu alguma menina de blusa. De blusa verde passando por aqui. É melhor te perguntar. Por quê? Minha gente. Luísa, por aqui, ó. Não tem nada, ó. Nada. Não tem ninguém, Luísa. Vamos. Bora. Bora por ali. Você pergunta, vai. Boa tarde. Moço, você viu passando por aqui uma menininha pequena. Ela tava com a blusa verde. Não.
Que a gente tava lá brincando, alguém pegou cacheado, ela e saiu com ela. Ela tem cabelo cacheado, tá com um negocinho aqui na revolta. Não? Bora, Luísa, bora. Ai. Vamos procurar. Bora, Lu, vamos correr, vamos tentar agora encontrar teu pai e dizer que pela frente ela não tá. Ó, a gente falou que o ponto de encontro era lá na casa. A gente já procurou aqui pelo esse lado, ele já deve ser procurado pelo outro. Vamos ver aqui enquanto a gente tá indo por aqui, ver se a gente encontra ela ou alguma coisa. Lu, só se ela pode ter ido pro lado, ele pode ter ido pro lado da praia. Verdade. Gente, já estamos chegando aqui. Estamos chegando aqui no nosso bangalô. Pra poder saber se Rodrigo encontrou com alguém. Se encontrou ela. Meu Deus do céu. Luísa, ele é ali. Mãe. Luísa, ele tá ali. Ele tá ali, mãe. Corre, bora chamar meu pai. Corre. Vamos. Ele tá aqui, Luísa. Rodrigo. Rodrigo, ele tá ali, Rodrigo. Ele tá ali. Ele tá ali. Ali, Rodrigo, vem. Bora, Rodrigo. Fernando tá ali, Rodrigo. Ah. Com ele. Rodrigo, vem. Vem, Rodrigo. Vem, Luísa. Olha ali, ó. Olha ele ali, ó, com o Nanda. Nanda tá parada. Ué. Bora pegar ele agora, bora. Bora, vai. Bora, Rodrigo. Tua filha tá ali, Rodrigo. Vamos pegar ele, Rodrigo. Ele saiu com o Rodrigo. Rodrigo, bora. Bora, Rodrigo. Vamos. Bora, Rodrigo. Rodrigo, ele já correu, Rodrigo. Vamos. Pula pra pegar a Fernanda, Rodrigo. Eu não quero mais saber desse urso, não. Eu quero saber de Fernanda. Nanda. Ô, Nanda. Nanda. Dá um pirulito aí pra ela. Nanda, come esse pirulito. Vai, Nanda. Bota esse pirulito na boca. Bora. Nanda, você lembra de alguma coisa? Nada. Você lembra de quê? O que você lembra até agora? Eu tava lançando com o Luísa e jogando bola. E aí, o que foi que eu ouvi? Ele pegou. O urso lhe pegou. Ele fez o quê, Nanda? Não lembro de nada. Não lembro. Meu Deus, mas ainda bem que ela voltou. Tá doendo alguma coisa? Tá doendo nada? Mariana, fica atrás dele, Mariana. Ainda bem. Bangalô. Bora pro bangalô, vamos. Mas ele voltou aqui. Aí voltou. Mas não vai estar mais com a gente aqui. Hein? Vamos, vai atrás dele, vai, Mariana. Ou não. Vai atrás dele, vai. Ou não. Ou não, Nanda, você tá bem, hein? Tá bem. Pronto. Gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já curte, comenta, compartilha. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E se inscreve no canal. Graças a Deus que Nanda tá bem aqui. A gente conseguiu recuperar a Nanda desse urso malvadão. E eu espero que ele não apareça mais, viu? E um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!